Fala galera, mais um canal Desenhando com Ali. E hoje galera, depois de muito tempo, me desculpem, né? Mas ocorreu uns imprevistos, agora vai ter mais alguns, né? Etc, né? Talvez eu não siga na ordem o vídeo, né? Acho que é hoje, segundo, né? Aqui, né? Mas enfim, galera. Eu sei que poucas pessoas que conheço o desenho chamado Trombatrino tem a Rainha Cupinho, o Capitão Júnior e etc, né? Tem um monte de personagens nesse desenho. E hoje eu vou desenhar um desses personagens que eu acho que eu procurei no YouTube e ninguém tentou desenhar. Ninguém. Então eu vou ensinar vocês a desenhar a Rainha Cupim. A fabulosa mandona do 3D. Mas enfim, né galera? Eu vou ensinar ela, é uma cupim, né? É um bichinho fácil de se desenhar. Vou fazer uma folha metade, né? Metade uma folha para economizar folha, que não preciso fazer uma folha inteira. Vocês querem horizontalmente assim, tanto faz. Só escolher do jeito que vocês bem quiserem, né? Então, ó, acho que o tutorial vai ser de 10 minutos, né? Porque a Rainha Cupim é um bichinho muito simples de se fazer. E eu gosto dela. Gajá! Ok. Nós vamos começar com um círculo. Pra quem não consegue fazer círculo, pega um molde. Que não seja também muito grande esse molde desse círculo. A cabeça da rainha é um círculo, né? Eu também não sou muito bom de fazer círculos. Meu Deus do céu. Ok. Após ter feito isso, nós vamos fazer o famoso manto da Rainha Cupim. A gente pega aqui. Nossa, por que parece a linha tá pegando do mesmo jeitinho? Vocês pegam, puxam pra cá. Pra vocês não se perderem nas outras cores, vocês pegam, puxam até aqui. Faz um círculo aqui, ó. Ok. Aqui nós temos uma divisória, né? Do manto, né? Então. Se vocês quiserem que eu desenhe ela, que ela é uma louca, eu posso desenhar pra vocês, né? Eu já fiz um desenho desses, né? Eu vou fazer ela normalzinha, né? Feliz, né? Ela não aparece muitas vezes feliz porque ela é uma louca que só manda no capitão. Manda o gajo pegar água, né? Quem quiser fazer um tipo, se o manto tivesse coisando, pode fazer meio torto essas bordas. Dá um efeito legal. Faça as coisas escuras que vai representar aquelas listras, né? Uma rainha assim tem umas listras aqui. Aqui, né? E após ser feito isso, nós vamos fazer as mãos dela, que aparentemente são dois cupins. Só que não se sabe, parece que são dois cupins a mão dela, porque eu já vi as mãos dela saírem, né, pra ir. Aqui, ó. Você faz mais um círculo, faz a anteninha do cupinho, a unha, não sei o que que é, eu acho que é cupinzinhos, né? São escravos da rainha. Ok. Agora nós vamos terminar. Assim não lembra muito ela, né? Aqui ela tem umas antenas. Antenas de cupim. Ok, porque já tá bem parecido. Agora a gente vai fazer aquela coroinha, né? Coroinha dela, né? A coroinha flutua na cabeça dela, né?
passar mais um pão? Quer, né? Deixa eu ajeitar isso aqui que tá parecendo não sei o quê. Parece uma fifa aqui. Ai, meu Deus do céu. No computador, se a gente fizesse, ia ficar mais bonito, porque agora eu tô usando uma técnica de contornos da mesma cor. Só que não tem como fazer isso contornar com lápis, coisa que é bem difícil. Eu também não tenho canetinha, então vai ficar preto, né? Infelizmente, na série original é coloridinho os contornos. É assim que eu tô fazendo os contornos agora, com a mesma cor em volta. Eu vou estar deixando aí uma demonstração na tela de vocês. Eu já treinei a rainha com o Pim antes, então tá aí, né? Ela doidona. Ok, né? Ela tem tipo uns olhos tortos. Ela tem um olho aqui. Fazer aqui, né? Elas têm uns cílios, né? O olho vai ser aqui, não, o olho aqui pra cima, um pouquinho perto da divisória do nosso outro. Olhando pro telespectador que somos nós, né? Faz aquela sobrancelha, aquela não, braba não, tem que ser feliz. Essa sobrancelha que define o humor dela, ela sempre tá gaza! Eu tô bem ansioso pra gravar esse vídeo, né, porque... sou fã desse desenho, né? Apesar de ser, né? Pouca gente acho que já assistiu, porque na minha época acho que isso aqui era parabólico, meu Deus. Hoje em dia tem essas caixinhas Netflix, né? Hoje em dia nem é caixinha mais Sky Gato, hoje em dia é Netflix, Amazon Prime, não sei o que lá. Daqui a pouco não vai assistir nem caixinha. Vai ser um botão que você clica e pronto, sai o filme na tua frente. Está dentro do filme. Ok. Agora a gente já terminou praticamente. Agora se pega e faz o sorriso da rainha. Essa linha que define o humor dela. Então, vamos fazer ela feliz, como diz, ó. Aqui agora uns triangulinhos, né? Da boca dela, clã. Ela tem um nome, acho que é Maria Regina. Se não for, tá aí na tela, né? A correção do nome dela. Voa lá, galera! Terminamos a rainha Cupim. E é, agora essa parte colorir, vocês já sabem, vai ficar rápido, né? Então, se divirtam com as músicas que eu coloquei pra vocês. E é, não esqueça de deixar seu like e se inscrever. Rises her light in the morning. Pull out the plug and wipe it all over.
Então, galera, terminamos aqui a nossa rainha Cupim, né? Ela ficou assim, né? Espero que vocês também tenham conseguido desenhar ela. É bem facinho, não custa tentar também, né? Pra você acordar. Se você tá aqui por acaso, só porque apareceu pra você estar querendo ver, tente fazer, você vai. Pode ficar torto ou alguma coisa errada? Pode, mas não desista. Se você fazer e gostar, faça de novo e vai fazendo outros com os outros tutoriais que tem aqui, outros personagens. Que você se apegar no mundo do desenho. Eu vou falar pra vocês, porque eu não sabia desenhar nada. Absolutamente nada, galera. Sim. Eu comecei a desenhar do nada. Não parei mais. Então, espero que vocês tenham gostado, né? Antes de eu ler, né? Já ia se esquecendo aqui de colocar nossa assinatura. Coloca a assinatura, teu nome, a assinatura, e hoje é dia 18/05/20. Então, muito obrigado. Não esquece de deixar seu like e de se inscrever. E fui!